Tem desconto? Entre todos lá dentro e pagar 15€ e a ver para o inferno. É, os dois bazucas aí. Bazuca representando o Brasil. Esse aqui é bom. Esse é bazuca também. Não, mas é meu amigo, pô. Ficou comigo lá, não me abandonou. Você me abandonou. Eu? Ninguém abandonou. Onde? Esse aqui não me abandonou. Não. Esse cara só ama. Se uniram e trazem o seu grão. Por seus artes enfeitados, tão engraçados, olha o que eu vos digo. Até as ofertas que vos trazemos são batatas, feijão, milho, trigo e tchê-tchê-tchê! Vai, vai! Vai, vai! Vai, vai, vai!
Vai, vai! Vai! Vai, Jason! Vai, vai, Jason! Vai! Boa! Espetáculo! Thank you.
essa parte não apanhei. Foda-se. Ah, essa parte não apanhei. Caralho! Cansado! Vai, vai! Estava com a presidência lá do clube.